两个和谐。A gente vai achar ele, vamos! Tá destruído! Calçamento! Espera, é melhor rezar por um fim rápido.
Agora. Tenha cuidado. Eu sei que tu tá. Vai pagar muito caro. Protegido. Sai daí, agora. Tenta atirar em mim agora. Encontrem ele agora. Caçada começa.
avisa quando estiver pronto. Prepare-se. Matem o invasor. Encontra ele. Yeah.